Galera, boa noite. Loja de hoje, aqui um pouquinho, cinco, dois minutinhos atrasados, na verdade, não deu nem cinco. A gente tem o Floriano, lembrando que eu faço a loja todos os dias também, tá bom? Se for comprar alguma coisa, tag critical. Igualzinho, inscreve no meu canal. Todo dia tem um videozinho da loja aqui nove e pouquinho. Guarda de reconhecimento, para pacotão zona de guerra. A gente tem o um Pacotão Clã do Falcão, que é muito bom, inclusive. Aqui a gente tem perita e munição. Shira Chiara, na verdade, essa picareta aqui, deixa eu ver. Legal, legal, a gente tem esse aqui que tinha esse dia para trás, faz um tempo, que carro não voltava, o carrinho, Balenciaga, né, ontem tava bugado, tá na loja, Silk Sonic, cloiquinhos, pacotões, não tem nada de novo, o clube do Fortnite eu já mostrei, vai ser entregue agora para o pessoal, tá bom? Deixa seu like, se inscreve tá no canal, até a próxima loja e falou!